E aí, galera do YouTube, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo, trazendo aí pra vocês mais um episódio da nossa minissérie com o Brasil em busca do Hexa. Dessa vez a gente vai enfrentar a seleção da Colômbia, se como em 2014 a gente aqui também enfrenta a Colômbia. Espero que pelo menos o resultado seja o mesmo. Bom, a gente passou pelo México na partida anterior ganhando por 2-1, a Colômbia goleou a seleção da Gana por 4-0. Com isso a gente vai quem ganhar ou enfrentar a Rússia, que meteu 6-0 nos Estados Unidos, ou a Costa do Marfim, que foi 1-0 em cima da Holanda, ganhou por 1-0. A gente permanece com a mesma escalação, Davi Luiz e Dante. Thiago Silva ainda está se recuperando, então sem mais enrolação aí também. Vamos aí decidir uma vaga na semifinal da Copa do Mundo. Estádio lotado, Brasil e Colômbia entrando em campo, decidindo uma vaga na semifinal da Copa do Mundo. Tá aí a seleção brasileira, a seleção colombiana. As equipes, seleções complementando aí. Escalação da seleção brasileira, a gente vem do nosso tradicional 4-2-3-1. Escalação da seleção colombiana vem também no 4-2-3-1. Os capitães cumprimentam, vai rolar a bola. Saída da Colômbia. E tá valendo, começa a rolar a bola para a decisão de Brasil e Colômbia, valendo uma vaga na semifinal da Copa do Mundo. Lá vem o Brasil, o Hulk já vem aqui na ponta direita. Hulk já foi desarmado. Hulk tenta apertar e a bola sai pela lateral. Lateral para a seleção brasileira. Só Daniel Alves. Luiz Gustavo. Tenta virar até pro Paulinho, afasta. Seleção colombiana em perigo. E lá vem contra-ataque. Gutierrez fez o passe aqui na direita. Vê se é só da Colômbia. Foi desarmado, está jogando só. Fred recebeu. Tenta a virada de jogo pro Oscar. Ospina. Sai, fica com ela o goleiro colombiano para segurar. Para não dar susto do Brasil tentar chegar. Ospina já manda a bola para frente. Só Ibarbo. Conseguiu ganhar o Davi Luiz Gutierrez. Olha só o Davi Luiz. Vem apertar na marcação. Dá o carrinho. Só na bola. Ele consegue sair jogando. Armeira. Só Paulo conseguiu. Oscar. Deixa essa bandeira no contra-ataque. Luiz Gustavo fez o passe. Neymar. Ganhou do quadrado. Vai disputar com o Zapata. Passa pelo Zapata. Neymar. Neymar vai rolar essa batida. Pro gol! É do Brasil! Neymar, desencanta a fase primeira na Copa do Mundo. Neymar, o craque camisa 10. Depois do passe que ele recebeu, ganhou do quadrado. Se livrou do Zapata, foi levando. O Ospina tava saindo, ele bateu no contrapé. Sem dar chance pra inaugurar o marcador. Tá na frente da seleção brasileira. Tá aí mais uma vez, Neymar. Finalmente o craque brasileiro desencanta e deixa o primeiro dele na Copa. Aos 15 minutos, 1 para o Brasil, 0 para a Colômbia. O Brasil sai na frente. Neymar, camisa 10, nosso craque finalmente desencanta na Copa. E já tem Brasil com a posse de bola de novo, mas a posse recuperou o Yeps. Chances lá vencer a seleção colombiana. James Rodrigues foi desarmado pelo Paulinho Fred. Lá vem, tenta o passe, Neymar. Vem de novo, Neymar. Neymar vai sair cara a cara com os pênaltis. Só Neymar, batida pro gol! É do Brasil! Neymar de novo pro fundo do gol. Cara a cara com Ospina. Fred recebeu, esperou o momento certo. Juninho ficou muito atrás. Neymar foi levando, filho. Saiu cara a cara com Ospina e bateu. Ospina não conseguiu pegar a bola. E a bola vai morrer no fundo do gol. Tem mais uma vez o passe do Fred. Neymar tava esperto, saiu em disparada. Cara a cara com Ospina pra bater esse da sexta defesa. Neymar faz o segundo dele, segundo do Brasil no jogo. 2 para o Brasil, 0 para a Colômbia. Com 20 minutos, seleção brasileira vai atropelando a Colômbia. Neymar já deixou o segundo dele no jogo também. O Brasil vai mostrando força, vai mostrando vantagem para cima da seleção colombiana. Já só lá vem Colômbia, tá diminuindo. James Rodrigues, Dante desarma, está jogando. Fred, outro tiro da Copa. Só tentou mais atrás, Paulinho. Mais atrás, Davi Luiz. Troca passe, Daniel Alves. Paulinho tentou passe, Armeiro desarma, está jogando. Sanches, lá vem seleção colombiana tentar diminuir. Tentou a virada, Davi Luiz. Afasta o perigo, só a Zapata, Armeiro. Mas das Puieps, vem seleção colombiana, Júniga.
Vai trocando passes, procura a melhor opção. Tenta a virada no meio, armeiro, procura a melhor opção. Zuniga, Dante faz a falta, dá o carrinho e leva o cartão amarelo pra falta em cima do Zuniga. Falta perigosíssima, passei só cobrando, tá aí mais uma vez, perdeu o tempo de bola. E James Rodrigues vai pra cobrança. Olha só, a batida não, travessão, só em Luiz Gustavo afasta o perigo. Mas era terceiro, seu colombiano, armeiro, mais atrás. Zuniga, vem sendo seu colombiano, bateu o balão, Paulinho Huck consegue ficar com ela, só tentou virada pro Fred, não conseguiu, James Rodrigues quase fez um golaço de falta, mas a bola explodiu no travessão. Lá vem sendo seu colombiano, só procura a melhor opção. Huck tenta virada pro Fred, não conseguiu e interceptou o Zapata, vem sendo seu colombiano de novo, James Rodrigues quadrado, vai tocando sendo seu colombiano, procurando a melhor opção. Só bola na lateral, a bola bate no Daniel Alves e sai pela linha. Lateral, lateral, passou sendo colombiano, Zúñiga, Gutiérrez conseguiu ganhar do Huck, desarma, tenta sair jogando, tenta virada. Armeiro, venceu seu colombiano e Barba aqui da ponta esquerda. Vamos chegando na reta final do primeiro tempo, Armeiro. Só vai levando aqui, tentou o passe, Daniel Alves intercepta aí, só vai correr para afastar o perigo, mandar essa bola para frente. Olha só, Fred conseguiu ganhar, vai levando o Fred, 45 no. 45 mais, já estamos na casa. O Fred conseguiu levar a bola. Vai chegando o Fred. Passa a Fred, a batida na travessa para um rebote. Para o gol! É do Brasil! Paulinho, camisa 8, desse dele também. No contra-ataque, Daniel já afastou o perigo. O Fred ganhou da marcação. Foi levando, bateu. O Fred bateu a bola, explodiu no travessão. Paulo estava esperto, conseguiu dominar e bater de primeira. O zagueiro não chegou nele, tá aí mais uma vez. O Fred foi entrando na área, bateu. Olha só, a bola como explodiu no travessão. Paulo conseguiu dominar, tava na frente do zagueiro. O zagueiro não se atentou e Paulo mandou pro fundo do gol. 3 para o Brasil, 0 para a Colômbia. Quando a Colômbia tentava fazer pressão, a gente conseguiu contra-ataque para matar o jogo nesse primeiro tempo. Olha só, e é final de primeiro tempo. Vamos goleando a seleção colombiana, metendo 3-0, se aproximando cada vez mais da semifinal da Copa do Mundo. E olha só as estatísticas: posse de bola, Colômbia conseguiu trocar bem, mas passe 55% contra 45%. Mas nas finalizações, 4-1, Sul jogou 3-0. Vamos levando vantagem, vamos colocar a seleção colombiana cheio da chance. Não, tá, não foi até fácil, mas a gente conseguiu aumentar o marcador, ficar bem próximo da semifinal. E já vamos pro segundo tempo. Se o seu colombiano já vê com alteração, vamos manter o ritmo para confirmar essa vaga na semifinal. Tá aí, mas com 5 minutos para saber quem será o semifinalista. Tá valendo o segundo tempo de Brasil e Colômbia. 3-0 é manter vantagem ou tentar aumentar o marcador. E Fred já conseguiu passar pelo Zapata, tem outro passo, Paulo não conseguiu ir, é preciso só Paulo e roubou essa batida, defendeu os primeiros no rebote pro gol. É do Brasil! Fred, camisa 9! No início do segundo tempo, a gente atropela de novo a seleção colombiana. Fred conseguiu ganhar do Zapata, tentou o passe pro Paulinho e interceptou. Paulinho ainda bateu os pênaltis, defendeu e no rebote, Fred manda pro fundo do gol. Dessa vez, o Fred deixa o dele na partida. Olha só aí, interceptado o Paulinho, os pênaltis defendeu, mas Fred no rebote consegue empurrar pro fundo do gol. No início do segundo tempo, 4 para o Brasil, 0 para a Colômbia. Fred deixa mais um dele aí, mais um na Copa, vai se isolando como artilheiro da Copa. E tá aí 4-0, a gente se aproxima cada vez mais da semifinal. A Colômbia fica totalmente perdida. É só James Rodríguez que tem sexta colombiana, tenta aí para diminuir. Gutiérrez conseguiu passar aqui na ponta direita, no quadrado, vai chegando Marcelo Design, sai jogando. Ainda tentou quadrado, Davi Luiz, Paulinho, troca passe, seleção brasileira. 4-0 no marcador, Oscar recebeu. Já foi desarmado James Rodrigues. Paulinho tentou, não conseguiu. James Rodrigues mais atrás. Só Hulk vai ajudar, Davi Luiz. Fred tentou passe, não conseguiu pro Neymar. Armeiro, Zúñiga, Zapata. Vai tocando para seleção colombiana, não, tentando deixar a seleção brasileira. Yeps, quadrado de novo, James Rodrigues. Armeiro aqui na esquerda, vai tocando, vai tentando chegar. Só Armeiro, Daniel Alves não conseguiu dar o carrinho. Só Armeiro tenta virar, Davi Luiz afasta o perigo. Só Fred, Paulinho vem com contra-ataque do Brasil, vai levando Paulinho. Olha só, faz o passe pro Fred. Fred vai sair com a espina, só batida. Oh, espina defende.
A fase define, vem toque o gol da seleção brasileira. Só vem contra-ataque, quadra, tenta o passe. Hulk, intercepta, está jogando Daniel Alves. Oscar não conseguiu, Quinteiro tentou chegar. Luiz Gustavo, Neymar afasta o perigo para a bola lateral. 70 minutos vem mais alteração na seleção colombiana, quadra daí vai saindo. E vamos aproveitar também para fazer a alteração. Vamos aproveitar que tá bem tranquilo. Vamos aproveitar o Marcelo, colocar o Maxwell, tirar o Daniel Alves, colocar o Michael, para aí nossos laterais, marcar o Maxwell fazendo a estreia deles. Aí já tem as coisas acontecendo, vou poupar o Marcelo Daniel Alves para não perder ninguém por lesão. Já tem o Thiago Silva fora, não poder perder mais ninguém. Bola explodiu aí, é lateral pro sistema, mas é só Maxwell, já vem primeira vez na bola. Neymar virou pro Marco, já toca primeira vez lateral. Hulk, vem seleção brasileira de novo, Hulk. Já foi desarmado para sair jogando seleção colombiana, só que inteiro. Bola batendo juiz, Gutierrez. Luiz Gustavo não chegou, Gutierrez. Vem seleção colombiana, Sanches, Dante, afasta o perigo. Só que inteiro, Fred, desarmou. Paulinho, vem contra-ataque. Paulinho, tenta a virada. Oscar, faz o passe pro Neymar. Que virada de jogo, Valdez vai apertar e começa a falta. Falta pra seleção brasileira. Só Davi Luiz procura, vai tentar bater direto, vai fazer cruzamento. Essa Davi Luiz autorizado. Nossa, batida bola vai por cima do gol. É apenas tiro de meta pra seleção colombiana. Ospina só observou, bola vai pela do tiro de meta. Vamos chegando na reta final, vamos confirmar nossa vaga na SEMI. Só Davi Luiz ganhou de cabeça, Fred. Oscar vai trocando para a seleção brasileira. Paulinho tenta virada, Luiz Gustavo não conseguiu, ainda dominou. Por enquanto, quem trabalha tentou o passe pro Fred, bola muito longa. Ospina chega e segura firme e forte. Vai tentar procurar uma opção, já o goleiro colombiano mete a bola pra frente colombiana, tentar buscar um gol de honra. Davi Luiz afasta de cabeça. Só Oscar, Luiz Gustavo, Fred, faz o passe pro Neymar. Chegou o menino Ney, olha, só tentou passar. Afasta a zaga pela lateral, é lateral de novo pra seleção brasileira. Só Maxwell, procura uma opção que trabalhar. Tentou o passe pro Paulinho, Valdez interceptou. Olha só, já tentou Gutierrez e Barbo. Vai com o contra-ataque da seleção colombiana, tentar o gol de honra. Só balança que acabou de entrar, James Rodríguez. Hulk vem ajudar na marcação para sair jogando. Só Luiz Gustavo no meio, Gutierrez. 90 mais de um, já estamos nos acréscimos. Luiz Gustavo desarma só Neymar. Vem contra-ataque do Brasil, tenta a virada. Balança consegue interceptar e sair jogando. Só Sanches, Michael desarma, só Davi Luiz. Taca para a seleção brasileira, Dante. E é fim de jogo. A gente está na semifinal da Copa do Mundo, comemora a seleção. 4 para o Brasil, 0 para a Colômbia. A gente atropela a seleção colombiana e vamos da semifinal da Copa do Mundo. Faltam duas pro Hexa. Tá aí Neymar, camisa 10, craque do jogo, craque da seleção. Finalmente se encantou. Tá aí, posse de bola ficou bem igual. A gente teve um pouco mais de posse. O tal 8-1, finalizando o gol 5-0. Essa mais clara da Colômbia foi do James Rodríguez, que foi uma falta que explodiu no travessão. E a gente conseguiu meter 4-0. Esses outros resultados: a Rússia ganhou da Costa do Marfim aí por 1-0. Vão enfrentar a seleção russa na semifinal. E os outros resultados: a Espanha meteu 2-0 na seleção inglesa, com isso vai para a semifinal. E a França, no confronto de 5 gols com a Itália, ganhou de 3-2. Com isso, Inglaterra e Espanha e França vão fazer uma semifinal. E a gente vai enfrentar a seleção russa na semifinal. Olha só quem diria, hein? Não vai ser fácil, a seleção russa chegou bem longe aí. E no outro lado, Espanha e França, duas gigantes seleções aí do futebol. Com certeza, se a gente chegar na final, não vai ser uma semifinal fácil. Então tá aí, próximo vídeo vai ser a semifinal contra a seleção da Rússia. Não, certeza, a Rússia ter chegado aqui não vai ser fácil. E o Fred aí, artilheiro da Copa com 8 gols, Balotelli e Immobile, o artilheiro da Itália veio atrás logo com 3 gols, a Itália já tá fora. Com isso o Fred vai terminar, provavelmente vai terminar artilheiro aí da Copa do Mundo com 8 gols, ao centroavante aí da seleção. Então tá aí, próxima partida vamos enfrentar a Rússia aí buscando uma vaga na grande final da Copa do Mundo. Então tá aí, se você gostar do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal se ainda não for inscrito, compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais, siga as redes sociais do canal, link tá aí na descrição do vídeo. E lembrando, ative o sininho para receber as notificações dos vídeos. Então é isso, valeu e fui!